Fala aí pessoal, beleza? Hoje eu tô com essa máquina aqui de 15 quilos, a lave seca da Samsung. O problema relatado aqui que nós encontramos é o problema no rolamento, tá fazendo um ruído muito alto quando vai centrifugar. Vocês podem ver que o eixo está inteirinho, não tem nada, não tem rachado, não tem um trinco, não tem nada, inteirinho. O problema aqui mesmo é somente os rolamentos. Pode observar que está fazendo barulho, saindo bastante graxa. O retentor subiu aqui, elevou um pouco. A máquina tem toda desmontada. Vou dar prosseguimento aqui no serviço e depois eu mostro para vocês o resultado do serviço. Fala aí pessoal, beleza? Voltando aqui com o vídeo, agora depois da manutenção. Lembra que antes estava bem sujo, agora esse tanque frontal limpinho, o cesto aí limpinho. Só o mesmo eixo, foi trocado não, que foi higienizado mesmo. Bem limpinho, o tanque está bem limpinho também. Vamos colocar os rolamentos agora, que viemos aqui agora, trouxemos agora aqui na casa da cliente. Vamos colocar os rolamentos. E aqui está a máquina. Vamos abrir aqui e montar. E daqui a pouco eu retorno para vocês verem. Fala aí pessoal, beleza? Que o serviço está finalizado. A máquina já está funcionando. Já está torcendo, centrifugando. E é isso. Valeu!